Ei, pessoal, vocês acham que as obras da nossa escola vão dar certo? É claro! Nossa escola vai ficar mais linda do que já era. Precisamos confiar na Camila. Bom, meus pais compraram essa escola para cuidar do nosso futuro da melhor maneira possível. Por isso estão fazendo as obras. E tudo está sendo feito com muito amor e carinho. E eu tô curioso para ver como vai ficar a biblioteca. Eu também tô curioso, mas para saber como é que vai ficar a cantina. E pessoal, obras são legais, mudar é legal. Por exemplo, o seu quarto, irmão. Fizeram uma obra nele e ficou top. Eu também gostei do meu novo quarto. Bom, pessoal, acho que agora tá na hora de todos irem para as suas casas. Boa sorte amanhã. Pessoal, a reunião no Clube Toon está encerrada. Boa noite a todos. Era melhor ter feito a reunião no Clube Profissa, que tudo acaba muito cedo. Espero todos vocês amanhã na escola. Irmã, você sabe que a partir de hoje começa uma nova fase, né? Sei. E também sei de outra coisa. O quê? Raíssa Profissa! Perdeu e virou salsicha! Só você mesmo! Vai dormir! Tá bom. Ai. Boa noite, irmão! Boa noite, irmã! Boa noite, Jorge! Aí, eu acho que eu nunca vou me acostumar a estudar de gravata. Por que mudaram o uniforme da escola? Pra combinar com a minha beleza, é claro. Ai, pessoal, eu tô muito nervosa. Será que vai dar certo? Será que vocês vão gostar da nova escola? Relaxa, Camila. Os seus pais já começaram muito bem mudando o uniforme. Se os seus pais fizeram essa obra com muito amor e carinho, pode ter certeza que vai dar tudo certo, Camila. Fica tranquila. Chegou a hora, pessoal. Vamos entrar. Não, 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 não! Ai, eu não posso acreditar que os pais da Camila fizeram obras na minha sala também! Ai, que horror! Ficou tão... tão... tão bonitinho! Eca! Mas eu vou dar um jeito nisso. Que bom encontrar vocês, meus queridos alunos. As obras finalmente acabaram e agora eu posso passar muito conhecimento para vocês. Gostaram da nova sala de aula? Tá o máximo! Essas cadeiras são muito legais! Ó, eu não sei se eu gostei. Eu só vou poder responder depois de ver como tá a cantina. Marcos, só pensa em comer. Eu amei, Camila. A nossa escola tava mesmo precisando de uniformes mais legais. Silêncio! Silêncio!
Camila, já pra minha sala. Agora! Mas, diretor... Agora! Agora! Nem com essa escola nova, toda linda e bonitinha, a diretora consegue ficar de bom humor. É melhor dar boa sorte pra Camila. Boa sorte, Camila. Vai dar tudo certo, Camila. Camila! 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 Eu posso saber que palhaçada foi essa que fizeram na minha sala? Uau, diretora, você se deu bem, hein? Sua sala ficou top. Top? Que é isso? Top é quando algo fica legal, maneiro, joia. Crianças sempre inventando gírias. Top pra mim é aquilo que as mulheres usam. Mas você só me chamou aqui pra me mostrar a sua sala nova? Não. Eu quero que você avise ao seu pai que eu não vou permitir obras na minha sala novamente. Já era pra Camila ter voltado. O que será que aconteceu lá na sala da diretora? Será que ela foi expulsa da escola? É claro que não, Rafael. Os pais delas são os donos da escola. E então, Camila, como foi lá na sala da diretora? Bom, todo mundo aqui gostou das obras na escola, né? Sim. As salas de aula ficaram lindas. E o pátio também. A cantina tá uma delícia. E os novos uniformes estão lindos. Eu amei tudo. Então, eu também gostei das obras. Mas parece que a única pessoa que não gostou foi a diretora. Por que você acha isso? Ela não gostou da nova sala dela. E pediu pra eu avisar o meu pai pra ele nunca mais fazer uma obra lá. Nossa, não é possível que a sala dela tenha ficado tão ruim assim. Ei, pessoal, eu tenho uma ideia. Que tal a gente ir agora ver como que tá essa sala da diretora? É ruim, hein? Vai que ela expulsa a gente também. Fica quieto, Rafael. Você é muito medroso. Vamos lá, gente. Dá licença, diretora. Queremos ver como que ficou a sua sala nova. Queremos ajudar com a arrumação. Não tá dando pra enxergar nada aqui. Rafael, acende a luz. Que sala mal-assombrada é essa? Pessoal, cadê a diretora? Corram! Fujam! Sebo nas canelas! Corram! Agora a minha sala ficou bem melhor. Assustadora!